Há mais de um ano atrás, o sonho de fazer algo diferente em Angola, o local foi escolhido. Mas havia muito a fazer. Tudo corria como planeado e o grande dia estava cada vez mais perto. Mas a Mãe Natureza pregou-nos uma partida. Dias e dias de angústia. O desespero de tentar salvar o local. Mas a Mãe Natureza não permitia. Depois de vários dias, o cenário era este. Destruição total do local. Mas como no local o lema é nunca baixar os braços, demos o grito de revolta. Sempre com um sorriso nos lábios, trabalho de equipa, momentos de pausa, porque o cansaço era muito. Mas não podíamos parar. Criámos barreiras físicas e míticas. E depois de muito esforço e trabalho, tudo se começava a recompor. A equipa foi escolhida para o receber e servir da melhor forma. Dadas as indicações finais, finalmente o local estava pronto. Snack. Sala climatizada. Esplanada. Privado. Deck. Praia. E discoteca. A melhor comida, a melhor doçaria e uma garrafeira selecionada. Tudo isto é o local. Tudo pronto para o grande dia. Bem-vindos ao local. Respeitamos as tradições locais. A noite foi longa. O sonho estava finalmente realizado. Nasceu o local. Animações diárias que passam pelo local. Várias personalidades nos visitam diariamente. A noite que mudou Luanda. Nossas sextas sempre fantásticas. E os sábados com mais glamour de Luanda. Local Club. O local dos grandes eventos. Festival Blue, Pete Bazook, Pedro Casanova e a melhor animação já vista em Luanda.
DJ Mário Marques. DJ Massive Drum. Acompanhado por belas modelos angolanas e internacionais. DJ Gavinha do Brasil. Eric Morillo, um dos melhores do mundo. Blue Let's Dance Festival. Celebramos a independência de Angola com Nanuto. Yuri da Cunha. Ari. Paul G. Walter e Nicola Nanás. E a diva Lura. Miss Fashion com DJ Miko. Super Bowl Head Party com Yola Semedo. E Gregor Salto. As terças-feiras de dezembro foram do Lutal. DJ Capiro e DJ Malfado. Aniversário de Chocolate. O Natal do local com Anselmo Ralph e amigos. O melhor fim de ano de Luanda foi aqui. Começamos o ano 2011 com DJ Diego Miranda. Sedução e ousadia. Festejamos o Dia dos Namorados. Um hino às mulheres com Let's Go Girls. Carnaval Moulin Rouge, uma mega produção, o teu local de eleição. E hoje a noite é de todos nós. Temos o prazer de convidar para o primeiro aniversário do local. Pela primeira vez em Angola, DJ Motivate dos Estados Unidos da América. DJ Oficial da banda Black Eyed Peas. Warm Up DJ Refaction, DJ Miko. Atuação e invenção metal de C4P. Animações com fogo e danças tradicionais. DJs residentes Yannick e Ninfa Jerian.